Bora continuação. Cara, não, esse mapa vai até aonde? Esse jogo vai demorar muito pra fazer tudo, hein? Cortou eu. Anda, eu tô soque. Cortou eu de novo. Largue isso antes que se machuque. Desculpe se minha falta de habilidade ofende, senhor. Mas preciso fazer algo. Os mongóis capturaram minha filha. Aonde levaram ela? Pros navios deles. Os que têm as velas baixas. Dois navios. Sabe, sei lá quantos mongóis. Você não tem chance. Achei um barco, uma espada. Quem sabe um samurai amigo possa ajudar. Entre no barco e pegue um remo. Você é muito gentil, senhor. Deixe a luta comigo. De volta com segurança. Fique aqui. Vamos voltar logo. Bem.
Mark? Sim. Seu pai está esperando. A história é boa? Venha comigo. Vou ficar perto, senhor. Obrigada. Matou todos eles. Mereceram. Sonar. Acredito que acabou. Estou aqui, pai. Graças aos deuses. Vamos voltar para a costa. Para já, senhor. Agora estão seguros. Fiquei com eles por dias, pai. Dias. Eu devia ter vindo antes. Descansem. Se abriguem assim que conseguirem correr. Vamos sim, senhor. Obrigada. Essa tela ali. Quando você for parar, você me avisa, tá? Pra onde vamos, pai? Deixe que eu penso nisso. É a loucura. Eu acho que tem mulher. Posso ajudar, senhor?
acho que você vai gostar. Obrigado. Ajudar você é uma honra. Se puder trazer mais, é seu. Aqui não tem load não, você teleporta já. Nem carrega nada no mapa. Loucura, velho. Энэ чулуу мо самурай хоёр сонсон. Você? Você veio. O que houve aqui? Cadê o não era sana, hein? Está com o que sobrou de Komatsu. Olha isso. Mongóis vieram há alguns dias. Levaram prisioneiros. Achei que era sana ontem, mano. Todos que resistiram. Agora voltaram para acabar com o resto. E esses só patrulhavam. O exército não deve estar longe. Então temos que ir. Já. Vamos proteger a cidade. Quê? Precisamos da forja daqui e do povo. Você pode ir, se quiser. Não. Já cansei de fugir. Me leve aos outros. Sobreviventes. Algumas famílias. A maioria fazendeiros e ferreiros. Não servem muito na batalha. Você matou aqueles homens sozinha? Bom trabalho. Eu pratiquei um pouco. Pode conseguir mais flechas? Só usadas. Presas em casas e em corpos. Vão ter que servir. Eu estava levando os aldeões para um lugar seguro. Uma mulher ficou presa aqui. Ela está viva. É seguro? Os mongóis já foram. Estamos indo para a forja. Você vai ficar segura com nós.
forja funciona? Sim, mas não podemos acender ela. A fumaça vai nos entregar. Vai mostrar aos mongóis onde estamos. Podemos usar para atrair eles. Forçar uma luta num local que controlamos. Não vão estar esperando por você aqui. Lorde Sakai, Yuna. Taka. Orei para os deuses o protegerem. Eu agradeço, mas preciso da sua ajuda. Yuna disse que você queria algo. Uma ferramenta? Para salvar o Lorde Shimura. Ele foi preso no Castelo Kaneda. E eu preciso libertá-lo. Na Sordina, sem que ninguém veja. A cidade tem uma forja. E você é um ferreiro. O melhor. Talvez eu consiga fazer algo. Mas não há tempo. Os mongóis... Não vou deixar que tomem Komatsu. Vamos ficar. Preciso do meu assistente, Yukio. Mas nos separamos. Aonde ele foi? Acho que ele procurava a esposa na cidade. Vou achar o Yukio. Yuna, fique pronta para lutar. Ela sempre está... Ah não, você tá zoando, cara. Eu quero zoando. Sim? Taka precisa de ajuda com a forja. Me siga. Espera. Ajude minha esposa e a irmã dela. Mostre onde estão. Rápido. Por aqui. Fique perto e siga minhas ordens. Espaço, pula, se eu estiver caçando aí. Aqui, ó. O que você tá olhando lá? Deixa eu ver. Qual que gruda? Qual que gruda? É o que? Vai aparecer aí pra você. Ah. Por que você caiu? Não é possível. Onde?
Não, não, velho, por que você fez isso? Aí, não foi você que passou? Mas acho aí? Que tinha um garfo errado, 30. Olha isso. Não olhe. Olhe pra mim. Sim, senhor. Os mongóis acharam elas. Fique aqui. Kyo me mandou. Ele está vivo. Me siga. O Taka precisa do seu marido. Ele vai ficar bem. Mutsu, meu amor. Yukio, achei que tinha te perdido. Está ferida? Esse homem lutou como um animal. Ou um demônio. Silêncio. Nem espalhado. Estamos indo para a forja. Fiquem perto. Ele nos salvou, Taka. Obrigado, senhor. Os mongóis estão aqui. Cadê a Yuna? Ela foi buscar uma família na casa cruzando o rio. Ainda não voltou. Droga. Não acenda a forja até nós voltarmos. Tudo pronto na forja. Taka disse que você procura uma família, é isso? Não consegui. Os mongóis os pegaram do outro lado do rio. Eles cuidaram do meu irmão quando ele era um aprendiz. Então não vamos abandoná-los. Venha. Sabia que não pode falar mongol na live? No Twitch? Samurai. Mongol? Cadê samurai? Oh. Fala. Aí aqui o nome dos inimigos, sabe como é que é? Amigos. Mongóis. Não conhecemos nenhum samurai. E eles falam toda hora. Se foram. Por favor, nos deixe ir.
devo a você. Aqui! Você nos salvou. A luta não acabou. Consegue chegar até a forja? Sim. Isso, mano. Acho que consigo. Fiquem perto de mim. Mano. Então, só abaixar a outra. De onde ele veio? Aí tem que pensar e mirar. O jeito que matou eles. Mas quando tiver a pouso, aí você vai querer talvez deletar. Tenha razão. Ah, não, quando pular. Eita porra. Volta a folha, mano, que vai e volta do caralho. Graças aos deuses. Acenda a forja, ataca. Mas e os mongóis? Não vão arriscar destruir esse lugar. Teremos uma chance de matar todos eles. Se não nos matarem antes. De qualquer jeito. É aqui que vamos resistir. Oh,
Agora fiquei muito saudade. Amor, passa para 1080p o gráfico. Samurai lutar assim. Não foi nada. Você é mais que um samurai. Ele é um espírito vingativo que voltou dos mortos para massacrar os mongóis. Fantasma. E para onde vamos? O fantasma. Não vão. Acenda a forja e volte a fazer as poderosas armas de Komatsu. É como vamos revidar. E vamos salvar o Lorde Shimura. Espírito vingativo? Acho que gostaram. Seguem o caminho da honra. Essa é só mais uma das diferenças entre nós. Então por que meus homens acharam os irmãos apunhalados? Lord Sakai nunca faria algo desse tipo. A guerra revela quem somos de verdade. E fez de você um cão. Controlado por seu primo Kublai para violentar e pilhar sob ele. Seu sobrinho se afastou do caminho do guerreiro. Ele vai se tornar o que você odeia. A não ser que se junte à minha luta pela paz. Você não quer aliados. Quer soldados para destronar o Shogun. Considere essa oferta. Ajude seu sobrinho a reaver a honra antes que a covardia vá longe demais. E antes que lhe traga a cabeça dele. Não posso libertar meu tio até o Taka acabar o que está fazendo. Tenho que ver se Yuna tem novidades. Thank you.
mongóis voltarem, ele vai pegar ele. Espalhando mais histórias? Só dizendo o que querem ouvir. Alguns estão chamando você de fantasma. Porque você plantou isso na cabeça deles. Essas pessoas ficam porque acreditam em você. Deviam acreditar nos samurais. Para eles, você é os dois. Quando Lorde Shimura estiver livre, não terão que depositar a fé em lendas. Talvez. O Taka está até suando com o serviço que deu a ele. Não quer decepcionar. Vamos ver como está indo. Você procurava por guerreiros para salvar seu tio. Teve sorte? Até tive. O sensei Ishikawa e a senhora Masako Adachi ainda vivem. Eles têm seus próprios problemas, mas quando a hora chegar, vão ajudar. Um arqueiro e uma mulher nobre. Acha que isso basta? Por isso, contratei os chapéus de palha. O novo líder deles é um velho amigo meu. Bom, parece que tem toda a ajuda que precisa. Vai se juntar a nós? Eu não sei. Alguém pode ajudar com isso? Eu vou. Vá ver o Taka. Nos falamos depois. Senhor, acabei de terminar. Obrigado pela paciência, senhor. Um gancho de ferro com uma corda presa na base. Você pode usá-lo para escalar e alcançar as coisas. E ele me aguenta? Eu mesmo testei. Eu chamo de Kaginawa. É perfeito. Devo-lhe essa. Não. É um presente. Tenho minha irmã, minha casa, minha vida. Isso basta. Obrigado, Taka. Jin! Cadê você? Ryuzo? Jin! Jin Sakai! Alguém viu um samurai? Eu sei que está aqui. Que a sua lâmina continue afiada. Procurei você por toda parte. Os mongóis capturaram meus melhores. Contava com eles para libertar Lorde Shimura. Jin, se não fizermos nada, eles vão morrer. E o seu tio vai continuar preso. Onde estão? Presos, perto do Forte Yatani. Certo, Ryuzo. Vamos ver o que faremos. Disse que estão em celas perto do Forte Yatate. Mas onde? Na verdade, as celas estão dentro do forte. No topo de um penhasco. Como vamos libertar sua gente de lá? Ainda tenho alguns homens comigo. Estão esperando numa encruzilhada aqui perto. Precisamos de mais espadas. Vá na frente. Como seus homens foram pegos? Lembra do mapa que me deu? O que mostrava as rotas dos mongóis. Achou comida? Achei. Comida muito bem protegida. Guardas demais para os seus melhores homens? Os desgraçados nos cercaram. Eu quase não consegui fugir. Tem certeza de que os homens estão vivos? Ouvi eles cantando ontem à noite. Fico surpreso que os mongóis deixaram. Eu também. São bons cantores. Deve prestar mais do que ser mercenário. Não escolhi essa vida. Foi o que me sobrou depois do duelo. Ah, no torneio do Lorde Nagao. Nunca falamos sobre isso. Antes de duelarmos, convidei os comandantes de todos os clãs para assistir. Me atacou como se eu fosse um inimigo mortal. Quase quebrou meu braço. Perdão. Era meu primeiro torneio. Acabei me deixando levar. Mas é claro. Todos os samurais da ilha queriam conhecer o sobrinho do Tito. Nunca pensei por esse lado.
Você nasceu um Lorde, Sakai. Aquele torneio era minha única chance de ganhar atenção, ter servido a um Lorde, me tornado samurai. Devia ter vindo a mim. Eu teria contratado você. Porque ninguém mais teria? Não. Eu tinha que provar meu valor. Podia ter me dito isso antes. Quê? Pois é, podia. Vou mexer no gráfico aqui pra ver. E vê se dá um piorinho de queima, vê se vai melhorar a fluidez. Alguém em Komarvo chamou de fantasma. Lord Sakai não era bom o bastante? O que foi? Tem medo que eu fique mais famoso que você? O gráfico tá pior, mas acho que... tá mais fluido agora. É diferente, falei dessa. Cadê o Hiro e o Shinzo? Foram embora. E não vão voltar. Covardes! Fugindo. Depois de tudo que fiz para protegê-los. Ainda podemos salvar seus homens. Já trabalhei com menos. Eu já os perdi para mongóis, doença, fome. Claro, também, não. Mas isso nunca. São fracos. Não é culpa sua. Não, mas não anda do que jeito ali, não, que eu sei. Mais alguém quer ir embora? Eu não ando assim, não. Não, então tem alguma coisa errada. Isso. Com calma.
Já vai escurecer. Você apertou alguma coisa aí pela mãe. Então. Vamos pensar em como libertar seus homens no caminho. Olha isso. Depressa, Nobu! Chapéus de palha! Você apertou alguma coisa pelo andar? Forte, Atati. É lá que eles prenderam meus homens. Qual é seu plano de resgate? Meu plano? Foi você quem nos colocou naquele navio mongol. Só tem uma entrada pro forte. E ela vai estar bem protegida. Preciso entrar sem ser visto. Os mongóis não vão vigiar os penhascos atrás do forte. Vão escalar e passar pelo muro. Como? Você é metade macaco? Eu tenho algo para me ajudar. Vou soltar seus homens. Quando estiver com eles, vou disparar um alarme. É um sinal para você entrar. E acabar com os mongóis entre nós. Viu? Sabia que você teria um plano. Vou subir por esse lado do penhasco. Fique escondido até eu dar o sinal. Boa sorte. Não caia. Rápido, Nobu! Não tem como saltar. Mas Taka disse que esse gancho suporta o meu peso. Funcionou. Você confia mesmo. Gostando desse gancho. Acho que posso me balançar na cabeça. Devo achar os homens do Ryuzo. Estão mesmo cantando? Parece que estão presos por todo o forte. Assim.
merda é essa, mano? Se prepare para lutar. Vá na frente. Que bom que estão bem. Agora melhorei. Porra, isso. Bebezinho, dona. Bebezinho do mozão. Mandem seu melhor guerreiro. Tá com esse navio, louco.
A moça apertou alguma coisa pra ela andar assim, né? Ela tá correndo. É, sei lá, que você sai apertando tudo. Eu já te falei, para. O negócio lá tava escrito, segura e que e aperta essa pra descer. Você ficou apertando todas as teclas, caiu, morreu. Não é assim, é só ler, pô. Tá no trem da tela. Onde fica aqui falando pra correr? Sabe? Controle. Não, aqui não tá assim. Então sai. Aqui, ó. Corda. Andar devagar. É esse aqui, ó. Você tá apertando ele? Deixa eu sair. Não, pera aqui, ó. Mano. Oxi. Vamos parar com isso, né? Não, pô, para. É aqui, ó. Ponto é aqui, ó. Aperta aí. Pois é. Ih, tá correndo com burro. Você tem certa razão. Bem, esse cara é muito louco lá na frente, né? Certo, Ryuzu. Estamos prontos aqui. Hora de abrir o portão. O cheiro desse jogo aí parece fogo de artifício. Não parece? Olha. Meu Deus. Vou usar aqui aí. Não ia nos esquecer. Seu PC tá custando a tancar isso aí, minha filha. Yeah! Apostamos quanto tempo demoraria pra você nos libertar. Eu perdi. Espero que tenha trazido isso aqui. Não vai acreditar nisso. Não faz o menor sentido. Como é? Os mongóis não feriram os meus homens. Deram comida. E era boa comida. Não é à toa que estavam cantando. Agradeça por estarem seguros. Por que diabos os mongóis os alimentariam? Talvez quisessem algo em troca. Obrigado, Jim. Meus homens são tudo pra mim. A voz de um personagem que é igual aquele... Certo, homens. Aos cavalos. Preciso encontrar a Yuna em combate. Sem Yudin? Hã? Sem Yudin? Vamos, Nobu.
Mano. Odeio quando não tem passagem. Esse é o meu Nobu. Não vou dar conta, não. Eu querendo olhar, mas não posso. É. Nossa, tá mal. Eu já escutei você falando. Eu escutei você falando. Não, você não sabe o que aconteceu? Eu ia morrer. É, mas você não sabe o que é? Deve ser o cara que tava com você. Não, mas você não sabe o que era do cara. Vida louca. Não, não é vida louca não. Vida louca tava vivo. Não tava? Alguém... deu um falou aí, ó. Então tem que... Ai, ai, puta que... O está no, você está mirando em mim, pô. Ah, mano, acabou o flash. Que? Isso me arremessou. Aí o espaço amor, eu já tô roubado. Vou ficar mais roubado aí. Não! Onde que é os amuletos mesmo aqui, ó? O dano, hein? Esse aqui de 5% eu já tenho, hein? Colocar outro vai ficar 10. Acabou? Quer? Qual que você prendeu pro lado? Nossa, não, tem um dash que contar. Não conte. Droga! Por que você vai ficar? Eu queria te contar. Vou jogar. Você ganhou, acho que game do ano. Ou não ganhou? Pode contar dinheiro do lado? Hã? Hã? Pode? Não, é tipo assim, ele conseguiu aquele negócio lá no puzzle que eu fiz. Eu consegui um negócio que é tipo um cara na cruz. Aí eles comparam a Jesus, né? Aí ele falou assim, não, mas não é Jesus. Porque se fosse Jesus, estaria com a coroa de espinhos, não sei o que. Aí eles comparam o dia que Jesus foi crucificado, que tinha os dois ladrão. Aí, tipo assim, faz parte da história, ficou muito massa. Eu não sei, será que você acha que soma? Olha lá, tem dois amuletos que realmente dá 5% de chance dobrado. Ah. Eu acho que não soma, não. Testa. Pô, mas como é que eu vou saber? Como é que eu vou saber se funciona ou não? Tá dando de flash. Foda-se. Depois não funciona. Amor, a mulher dele é loirinha. Ah, eu lembro dela. Ela não é Lelé não, né, amor? Eu tô perguntando. Eu sou Lelé. Pronto. Então pronto. Gravou.
E alguns mongóis bebem tanto que morrem. Isso, só tenho coisas úteis. Só vi uma pessoa morrer por ter bebido muito. Não entendo por que. Esse jogo te obriga a explorar um mapa inteiro. Todo pontinho no mapa. Não olha pra cá. Não olha! Você é meu parceiro. Território. Negócio que eu achei aqui. Mano, eu matei o chefe num Richter. Que porra foi essa? Dobrou o dano ali. Beleza, aqui já foi. Eu pego isso aqui, teleporto lá pra baixo.
vou fazendo as missões. Mandei uma nova disponível. Então, não, vou lá fazer isso aqui. Olha o load isso aqui, mano. Tô lá em cima no mapa, olha. Eu vou teleportar, foi. Mentira, agora deu. Tem hora que isso aqui não aparece. Já... Aí, é muito rápido. E tem hora que nem aparece. Instantâneo. O que acha que vão fazer com ele? A Lorde Shimura? Nada de bom. Termino que dissesse isso. Fico contente em ser útil. Caralho. Mano, esse aqui eu já vi, viu? O que vai virar? Esse aqui. Mano, tem esse controle de jeito. Apertei a bolinha depois. O quadrado. Não, mano, esse aqui tá bugando minha mente. Que isso? Alguém dá, já. Ó, pé de bicho. Falta um X. Falta um X de novo. Falta rapidez agora. Tô vendo os três lá em cima da casa. Tem dois sacos ali, pô. Isso é roupa de mergulho. Lorde Sakai. Trabalho tentando animar as pessoas. Nossa causa é parecida. Quero que se lembrem de quem nos protegeu e morreu em Komoda. Palavras não bastam. As bandeiras dos clãs samurais são símbolos de poder dos que deram a vida por nós. E a razão de nunca nos rendermos aos mongóis. Vejo que achou bandeiras. Estava lendo um pergaminho sobre a história do clã Adachi. Diz que os primeiros lordes eram os grandes construtores. Sabe por quê? Eles construíram o templo dourado de Ariake e os faróis por toda a ilha. O Lorde Adachi até ajudou meu tio a fortificar o castelo ancestral do clã Shimura. Também sabiam destruir estruturas, o que ajudou muito na rebelião de Arikawa. Não sabia. Obrigado pela lição, senhor.
Agradeço pelos seus esforços. Se cuide. O olho dele tá muito marrom. Como é que é, chão? Esqueci. Lobo. Deixa eu... Espero que ache mais bandeiras. Estarei aqui, se achar. Conseguiria ser você, cara. Mano, não tá com a voz. Ele tá com a voz. Meu chapéu. Que lindo. Ah, não. Esse lugar aqui de novo, não. Para, amor. Não. Bebezinho do Mozão. Eu nem sei, mano. Cegado aí, maravilhoso aí. Permita que eu mantenha a sua katana leve e afiada. Uau, katana. Lamento, mas você não tem o bastante pra pagar o trabalho. Polida como um espelho. Olha isso! HD. A roupa dele tá invisível. Não dá. Fugir dos cavalos. Aí, galera. Seria bom se os inimigos não tivessem também, né? Seu braço hábil nos protege. Olha. Olha, foi ele mesmo. Bem-vindo. Ainda está aqui? Decepcionado? Achei que ia embora assim que eu tivesse que meu bug, gancho. Véio. Tentarei ir para a ilha principal. O HD tá com... Por mais tentador que seja, você salvou o Taka. Ainda lhe devo até seu tio estar livre. É bom saber. Pô, no YouTube, um trem desse. O que digo a eles? Vamos invadir o Castelo Kaneda e libertar o Lorde Shimura. Tchau, cabelo. Seu sobrinho segue meus homens. Igual a cabeça lá do God of War. Tenho certeza que já fez pior. Aí, arrumou? Ah, você finge que somos diferentes. Mas lutamos pela mesma coisa. Criar um legado que seja lembrado. Conquistei meu legado com dever e honra. Trouxe ordem ao meu lar. E é nem 2K, tá? Tá 1080p ainda. Você não é como eu. Seu sobrinho também não. Mas o nome dele está preso ao seu legado. O legado é mais que um nome. Guarda, né? Claro. Ah, guardar e não pega não, né? Só volta aqui as gerações. O castelo dos seus ancestrais fica ao norte, não? Estou ansioso para visitá-lo. Enquanto te deixo aqui para morrer de fome, sozinho e sem honra.
Yuzo, cadê você? Estão todos aqui. Esperamos pelos chapéus de palha? Não. Encontro você na fazenda. Você não tá te dando nada, não? Missão aqui, boladão. Olha com os meus aliados. Jin. Obrigado por vir. Lorde Shimura vai ficar muito grato. O assassino da minha família pode esperar mais um pouco. Minha caçada pela Tomoe também. Nossa ilha precisa do seu líder. Com sua ajuda, ele estará livre ao amanhecer. Se prepare. Vamos atacar logo. É só avisar. Estaremos lá. Sua própria pupila lutando pelo inimigo. Bem feito pra você. Não. Olha que katana mais bonita. Igual a do Zorro que eu deixei. Uma moça. Só pode dar problema. Eu cuidei dela como uma filha. Pra algumas mulheres, um pai é mais do que suficiente. Pessoal, está na hora. Hoje vamos soltar o Lorde Shimura. Pensei que os chapéus de palha nos ajudariam. Não vieram. E não podemos esperar mais. Olha os três lá em cima pra você acertar. Qual é o plano, Lorde Sakai? Em cima de você. Vou usar o gancho pra me infiltrar no castelo. Acerta aqui. Depois de silenciar o alarme, acerta aqui. Invadir o portão central. Nada, né? Os mongóis devem ter prendido o Lorde Shimura no Tencho. Se o alarme soar, pode ser que o executem. Podemos invadir os portões da frente e surpreender eles. Não. Vamos ser furtivos. Vamos traçar um caminho até o Tenchu, resgatar o Lorde Shimura e voltar para o portão central para escapar. Parece suicídio. Só se atacarmos de frente. Podemos nos esgueirar e pegar o inimigo enquanto dorme. Como um ladrão. Ou um fantasma. Lorde Shimura conta com a gente. Vamos lá. Belo discurso. Acha que vai funcionar? Eu espero. Parece que dá pra subir por aqui. Alcance os outros. Vejo você lá dentro. Cuidado, Jin. Eu pior que nem opei meus negócios. Vou desapontar você de novo, tio. Mano, ele não me viu, caralho. O cara dormindo. Here
Melhor acabar com os guardas. Sensei, você e o Kenji vigiam um portão da frente. Pode deixar. Yuna, pode abrir o caminho junto ao penhasco? Deixa comigo. Ótimo. Nos encontramos na ponte. Não esqueceu de ninguém? Não. Você vem comigo. Então. Tem uma arma de cerco à frente. Da última vez, usaram ela contra Yuna e eu. Dessa vez, vamos pegar ela. Temos que liberar o pátio. De modo furtivo ou direto. Você decide. Você sabe usar o Watcha? Eu dou um jeito. Quando libertar o Lorde Shimura, mongóis não seguirão. Acabe com eles. Com prazer. Tome cuidado, Jin. Igualmente, Masako. No portão. Siga meus passos. Yasım Bey.
Seria mais fácil se os chapéus de palha ajudassem. Furioso me abandonou. Não vou esquecer disso. Seu tio também. Parece nós dois morando juntos. Já cheguei até aqui da última vez. O Kant atirou dessa ponte. O PlayStation 1. Não. Como sobreviveu? Eu não sei. Ao contrário, ela joga e ele. Portão trancado. Não, agora eu vou tentar te trocar. Vou achar outro caminho. Olha lá, PlayStation. Essa é a PlayStation 1. Olha o penhasco. Deve ter algum outro caminho. E é eu que vou jogar? Ah, esse é o Crash. Clash of... Clash... Não sei o que. Mano... Onde você quer que eu vou? Ah, agora eu vejo. Isso deve servir. Bem observado. Quando estiver dentro, abra o portão. Isso aqui, mano. Amor, já vi. É o Clash. Quem foi isso? Já. Era DG. Você não dizia. Tá aí, eu tenho que ganhar isso aqui pro jogo. É o jogo de PlayStation 1. Preciso da ajuda da Yuna. Mas aí está você. Pode, eu tô. Pô, oh, fica calado. Fica calado. Ah!
Que isso, luto demais. Luto muito, muito. Tem mais? Fique nessa área. Vou achar o Lorde Shimura. Boa sorte, Jin. Como é que ele já tá aqui? Ryuzo. Está com a madrugada inteira conversando. Ruka, os fantasmas brilham. É. Pra quem quiser. Menos você. Meus homens têm fome, Jin. Me ajude a salvar meu tio. E ele vai ajudar seus homens. Fará de você um samurai. Não é possível, né? E vai nos levar à morte. Como fez na praia de Komoda. Ryuzo, ele é da sua família, Jin. Eu tenho que proteger a minha. Você precisa antes que seja tarde. Você mudou. Você também, fantasma. Meus homens tinham fome. Que é o nome de Lula? Vou ser rápido. Nós éramos amigos. Há muito tempo. Pare antes que seja tarde. Você também, fantasma. Ah.
mano. Você é só tentar dar o Y. É só tentar dar o Y. Vou ser rápido. Nós éramos amigos há muito tempo. Pare antes que seja tarde. Você mudou. Você também, fantasma. Ajude a salvar nosso lar. Tá tudo fodido, vai ajudar a como? Não é nosso agora. Ryuzo. Aqui! O samurai tá aqui! Mata aí. Vai se fuder. Onde ele está? Onde está o Lorde Shimura? Holochinokulna! Ready? Tuba!
Ah, esse era o tanque. Olha, amor. Amor. Peraí, peraí. Atrás da porta. Em frente, covarde. Tio, estou indo. Jim, depressa. Samurai. Sabia que viria, garoto. Seu pai teria orgulho. Vivo para servi-lo, senhor. Temos que ir. Ainda não. Kotungan está indo ao norte conquistar Toyotama. Ele deixou guardas aqui. Não será um páreo para dois samurais. Vamos retomar o castelo. Cantarão sobre nossa vitória. Vamos eliminar os invasores do Pátio do Norte. Lord Sakai, vamos atrair eles. Estou com você, senhor. Sensei, senhora Masako, sobreviveram. Graças ao seu sobrinho. Ele insistiu para salvarmos você. Achei que seria impossível, mas fico feliz por estar errado. Quebrado. É bom se acostumar, sensei. Fico feliz, hein? Credos. Já perdemos amigos demais. Alguém apelou ali. O Lorde Adachi morreu com honra, senhora Masako. Nos vingaremos por ele. Que é aquilo que o bandido ali? Que morreram por Tsushima. Que é aquilo daquele bandido? Vamos enfrentar eles, juntos. Pelos guerreiros mortos de Tsushima! Alguém apelou na base, não sei. Não deixe que fujam! Ah!
todos lutamos bem. Todos. Conseguimos. Não é fácil assim, achei que eu... O castelo é nosso. Você nos levou à vitória, senhor. Com a sua ajuda, Jim. Juntos, vamos destruir o espírito dos mongóis e fazer Khotun Khan se ajoelhar. Venceremos a guerra como samurais. Ué, liberou isso sem matar o cara. Sei lá. Tem uma casa incrível. Não vai me convidar para entrar? Seu povo está cansado, com fome e frio. Abra os portões e salve-os. Meus homens. Mereça. Deixem que entrem! Nos ajude! Depois que já matou, pesado. Seu tio está atrás de você. Ouvi que o Khan tomou o castelo. Nunca devia ter confiado no Oryuzor. Ele enganou todos nós. Achei que você ia embora. Eu também. Vamos falar com meu tio. Ver uma recompensa para você. O Lorde Shimura está no Tencho. Ainda quer deixar Tsushima? Não tem mais nada. Tem muita coisa lá ainda, ó. Desbrava aquilo ali. É pra mim. Sua ajuda seria útil na próxima luta. Você tem o seu time, Jim. Não precisa de mim. Preciso de aliados, de confiança. Se tivesse escolha. Boa sorte com seu tio. Jim, você parece bem.
Vamos derrotar o Kam e o covarde do Ryuzo. Pendurar suas cabeças em meu castelo. Mas não posso fazer isso sem você. Conte comigo. Ouvi sobre suas proezas enquanto estava preso. Foram métodos brutais. Impulsivos. Sem honra. Fiz o que devia. Por você. Eu sei, Jim. E sempre vou lhe dever isso. Mas não pode continuar por esse caminho. Toda Tsushima depende de nós. Temos que salvar nosso lar juntos. Graças a esse caminho que você tá vivo. E aí, Yuna? Ela me salvou e ajudou a libertá-lo. Tudo que ela quer é passagem à ilha principal. Ela terá quando o mar estiver livre. Mas só se ajudar a retomar meu castelo. Obrigado, tio. Partiremos em uma hora. Sim, Lorde Shimura. Tenho que ver os outros. Mano, eu tô na missão aí. Fico honrado em ajudá-lo. Digno de um samurai. Desculpe. Preciso mais do que isso. Eu sou grato a você. Que suas caçadas sejam... Esse é um achado interessante. Bem recente. Sakai, você lutou bem ontem. O que o seu tio disse? Lorde Shimura vai liberar a passagem para a ilha principal depois de ajudarmos a recuperar seu castelo. Essa luta não é minha. Essa luta é de todos. Prove seu valor ao Lorde Shimura e ele vai recompensá-la. Prometo. Lorde Sakai, está na hora. Típico samurai. Pressionando as pessoas a dar tudo o que tem. Vamos para Toyotama, Lorde Sakai. Não tem mais ponte, mas os mongóis não sabem do antigo caminho da floresta. Por aqui. Tio, desculpa por não ter libertado antes. Você não me deve desculpas, Jim. Que tipo de homem é o Kam? Um monstro inteligente. Uma vez ladrão, três pontinhos, sempre ladrão. Só ambição e nada de honra. Ele aprendeu nossa língua, o deixou vivo. O que ele quer? Que eu ajudasse na conquista de nosso território. Me ofereceu riqueza, poder, esposas. Ele achou que você ia trair seu próprio povo. Só por esse insulto vou matar ele. Me fale sobre essa mulher que salvou sua vida. A Yuna é corajosa, leal e luta bem. Ishikawa disse que é uma ladra. Ela é meio complicada.
mas tem um bom coração. Cuidado em quem confia. Você também era amigo do Ryuzo. As próximas batalhas vão ser difíceis. Preciso saber que posso confiar no meu povo. Você tem meu apoio total. E da Yuna. Há muito tempo, o caos reinava nessa ilha. Foram os samurais que trouxeram a ordem e unificaram toda Tsushima. Precisamos mostrar que samurais de honra ainda lutam por essa terra. É hora de você voltar para casa e reaver a armadura do clã Sakai. Está abandonada desde que meu pai morreu. O passado não pode machucá-lo, Jim. Sentiu esse cheiro? Madeira queimada. E corpos. Monstros. Eles invadiram fazendas no sul. Mas nunca assim. É a vingança do Khan pela minha fuga. Precisamos salvar as fazendas restantes. Sem elas, não vamos sobreviver ao inverno. Vou cuidar disso. O que eles fizeram? Patrulha mongol adiante! Acabe com eles! Vi no Castelo Caneta. São os lobos do Khan, enviados para devastar nosso povo. Nós invadiram nosso farol. Vamos reacender a chama, mostrar para o Khan que estamos atrás dele. E dar esperança ao nosso povo. Vamos achar nossos faróis e reacender cada um deles. Ajuda! Silencie eles!
detê-los. A droga, não! Não vou falhar hoje! Eles mereciam o pior. Querem nos encurralar. Yuna, o que ela faz aqui? Tem uma tropa logo atrás de mim. Eles têm explosivo. Podemos usar isso contra eles. Prepare o arco. Para lutar pela nossa causa? Eu preciso sair dessa ilha. E o Taka também. Ainda não acabamos. Pro farol. Vamos reacender sua chama. Mostrar aos mongóis que a vitória no Castelo Kaneda foi só o começo. E mostrar ao Khan que estamos atrás dele. Que roupa é essa, mano? Ele tá preso ou ele é mecânico? Que bom que veio, Yuna. Você foi uma distração eficaz. Foi um prazer, senhores. Precisamos de mais guerreiras como você nas batalhas. Pode ser difícil achar o que quer, se não ampliar os horizontes. Temos trabalho para fazer no farol. Fale o que quer e nos deixe trabalhar. Yarikawa tem muitos guerreiros. Se ainda estiver de pé. Eu sufoquei a rebelião de Yarikawa. Quê? Seu povo não tem apreço por mim. Eu sei. Cresci lá. Foi lá que aprendeu a roubar? A Yuna admira muito o Lorde Shimura. Ela pode convencer o povo dela a lutar por você. Que chato se você errar até agora ele, mas eu muito nunca bem. Erro. Ajude o Lorde Sakai a liderar essa tropa. E estará no primeiro navio para a ilha principal. Com meu irmão. Me espere na velha Yarikawa. Obrigada, Jin. Olha a altura, olha a altura. Tá com terno por baixo. É uma capa pra proteger. Ó, oh, olha isso, ele tá tudo de pé. Ele tava aí? Não, mas ele tá ali. É hora de mandar nossa mensagem. Sabe o que é mais alto perto de bandido? Que ninguém diga que eu. Espero que o Khan veja isso. Ele vai. Vamos retomar seu castelo, tio. E destruir os mongóis como samurais honrados. Volte para casa e pegue a armadura de seu pai. Recrute os aldeões de Yarikawa.
Vou solicitar reforços ao Shogun. Toma! Vai contatar a ilha principal. Também tenho amigos sórdidos. Um pirata chamado Goro, na Baía de Umugi, me deve uma. Se estiver vivo, vou achar ele. Leve-o até nosso velho campo de caça. Logo nos reencontraremos. Até lá. Tome cuidado. Não posso perdê-lo de novo. Senhor, libertamos um prisioneiro dos mongóis. É um monge guerreiro. Ele quer falar com você. Um monge guerreiro? Vou ver ele. Alguém já tomou o castelo Shimura? Nunca. Nem mesmo Ditô lutou contra o clã Garikawa. Se o clã me aprisionasse... Lord Sakai, agradeço a você e aos seus companheiros. Onde serve? No Templo do Cedro. Nossos monges foram enfrentar os mongóis ao sul assim que soubemos de Komoda. Mas a jornada terminou aqui. Sinto muito. O que aconteceu? Fomos emboscados e capturados. Jogados numa vala coberta, sem comida. Era tão escuro que eu não conseguia ver minhas próprias mãos. Acho que levaram Jogon primeiro. Ouvimos eles se debatendo aos berros. E os berros viraram gritos. E cheiro de... queimado. Mas não nos entregamos. Éramos só três quando levaram meu irmão, Enjo. Enjo? O guardião. Meus pêsames por ele. Era um grande guerreiro. E um irmão ainda melhor. Qual o seu nome? Norio, senhor. Foi aqui que nos prenderam. Mal cabem seis homens nesse buraco. Eu garanto que cabe o dobro. Venha comigo, Norio. Quero lhe mostrar uma coisa. Você veio de Toyotama. Como estava lá? O templo Kushi e os curandeiros de Akashima foram poupados. Ouvi que o covil de piratas na Baía de Omugi resiste. Bárbaros, sem disciplina. Vamos parar aqui. Deve haver milhares de invasores. Agora que Lorde Shimura está livre, ele nos levará à vitória. Espero que se junte a nós. Os monges do Templo do Cedro ajudarão. Eles estão perto daqui. Ajude-os. E nós vamos varrer os mongóis daqui. Vamos vingar seu irmão, Norio. E os monges que morreram aqui. Não quero vingança. Mas eu vou lutar por paz. Devia ter trazido mais razões. Se eu pôr a pólvora dos mongóis em um pote de argila, posso acendê-lo e jogar como uma arma.
até a vila de Akashima para ajudar nossos curandeiros. Se vamos revidar, precisamos deles. Posso apresentar você ao Hoji. Meu irmão sempre disse que ele é o melhor curandeiro de todos. Então nos vemos de novo em Akashima. Cavalinho, pogodão. Você é um bom cavalo, Nobu. Vamos, Nobu. É você. Viu as raposas, senhor? Eu estava meditando quando uma pequena sentou na minha frente. Raposas são sábias. Devem ter sentido a sua bondade. Quando falei com ela, ela ficou parada e esperou eu seguir. A raposa me levou para um santuário. Eu agradeci a Inari pela linda experiência. Os caminhos trazem luz até mesmo na maior escuridão. Não é pesado o jogo. Lamento pelo estado dos nossos santuários. Peladão. Queria uma companhia aqui. Faz tanto tempo. Yeah.
estamos nessa juntos. Virou nada e o mapa. Que vagabundagem. Bom, mas isso aqui no Brasil tem, acho que eu já vi em banco. Ah, mano, é ali na ponta, cara. Que tristeza. Vamos, Nobu.
Ah, mano, tá zoando. Foi que eu me pendura aqui, cara. Meu amigo, não era só fazer isso. O jogo não quer deixar eu ir, porra. Lá atrás daquela montanha, não é possível que ela... Será que tem gente escalar lá por trás? O jeito que eu tô vendo aqui é por lá. Não trocaria você por nada. Tem alguém aí?
barulho. É bom olhar. Maldito samurai! Muito bom! Nabu, vamos! Yeah, adding this.
foi? Neyi mertedin, Dimitri'den? Logo vai estar livre. Se um samurai está vivo, então o Lorde Shimura deve estar livre. Que ótimo dia, senhor. Ah, nem acredito na minha sorte. Você está salvo. Sempre lembrarei de você. Procure um lugar seguro. Cuidado. Negue um Harcinta. Juro que não solta ninguém. Que até eles morrerem. Negue um Harcinta. As preces foram atendidas. Você está salvo. Thank you.
Tá dormindo cavalo. Os invasores se foram. Não é isso, senhor. Um grupo de bandidos está aterrorizando Komoda. Mataram toda a minha família como animais. Então vou caçar eles como animais. Onde eles mataram sua família? Na nossa casa, a norte daqui, perto do rio. Vou procurar rastros dos bandidos lá. Qual é o seu nome? Saki, senhor. Vou vingar sua família, Saki. Galera, nós vamos ficando por aqui, depois eu volto e continuar essa parte.